De tudo, muito bom dia. Mais um programa do nosso projeto Bom Dia, da nossa startup Rede Tudo, a sua rede comercial 100% nacional. E esse nosso bate-papo, como pretendemos realizar todas as manhãs, então, né? Dia 24 de janeiro, agora faz um ano, então. Coincidentemente é o dia que o YouTube cortou nossa monetização, tá? Acho que o título do Bom Dia de hoje, que não é um tão bom dia, é a questão aí do falecimento, então, do professor Olavo de Carvalho, tá? Para quem acompanhava as aulas dele, né? Ele como, digamos, um filósofo, ele te orientava muito a buscar, pensar, raciocinar, refletir, tá? E uma das grandes lições que eu tive dele é de você, antes de ter uma opinião sobre o outro lado, tente entender o outro lado, tá? Isso foi uma das lições que eu mais me marcaram, tá? Dele te incentivar a buscar entender a outra parte, e aí sim você pode discordar mudar humildemente a tua opinião. Isso é um fato muito interessante. E para você que é empreendedor, trabalhador, consultor, empregado, desempregado, tá? Que quer estar preparado para as mudanças do mercado, uma das outras lições que eu tive, que foi logo no início, acho que uns 5 anos atrás, 6 anos atrás, numa das primeiras aulas que eu assisti dele, que foi onde me chamou o gancho, né? Tá? Ele falou que nós não temos muito zelo no nosso trabalho, tá? Independente qual seja o teu trabalho, tá? Ele deu exemplo, seja você um pedreiro, seja você um soldador, motorista de ônibus, entregador de entrega e motoboy, o que seja, qual seja o seu trabalho, tá? Ele orientou, numa das primeiras vezes que eu tive contato com o material dele, ele orientou você ter o cuidado, o zelo de um cirurgião que está fazendo uma cirurgia, tá? Que corre risco de vida daquele paciente. Você tem aquela atenção, aquele cuidado, daquele zelo, tá? Aquela preocupação que dê tudo certo naquela operação, literalmente. Seja entregar uma pizza, seja construir um muro, tá? Seja cortar uma grama. A palavra operação, né? Você vem do exemplo da cirurgia para o exemplo do nosso dia a dia. Você que é lojista, você que trabalha na indústria. Então, você todo o dia que você está sendo pago para desenvolver uma atividade, tá? Você, então, tem essa preocupação, este zelo, tá? Pelo seu trabalho, pelo resultado para que seu cliente sobreviva lá na outra ponta. Tá? Mas é muito importante esse detalhe. Tá? Essa foi uma das segunda situação que eu aprendi com ele. A terceira, tá? Também com humildade, tá? Ainda mais depois dessa questão toda, desses lockdowns e parar. Nós, 2020, ficamos aí 30 dias sem renda, sem rumo nenhum, tá? E nós não fomos os únicos no mundo afora, né? Naturalmente. Mas aí nos afetou. Antes disso, nós tivemos um problema em 2018 aí, que nos afetou muito a autoestima. E uma das aulas do professor Olavo, ele falava o seguinte, tá? Se você tem um trabalho, por mais humilde que ele seja, tá? Valorize esse trabalho, tá? Realize esse trabalho com honra, tá? Com dignidade, tá? Então, isso foi uma terceira situação que me chamou a atenção. Soluções, seja bem-vindo, colega, ao nosso projeto Bom Dia, tá? Hoje, aí, lamentando a perda do professor Olavo, tá? Estamos aqui compartilhando, então, três situações aí que onde as aulas do professor, então, nos motivaram, nos orientaram, nos educaram, tá? Então, primeira situação que nos chamou a atenção: tente entender o outro lado, antes de ter uma opinião, como é que é o judaísmo, como é que é o islamismo, como é que é não sei o que. Tenta entender como é que é o outro lado, tá? E aí você naturalmente vai no mínimo respeitar, pode continuar divergindo, mas com mais respeito, tá? Segunda situação, tudo que você fizer no seu trabalho, no seu dia a dia, trate com carinho, com zelo, como se você estivesse fazendo uma cirurgia de risco de vida num paciente, você fosse cirurgião, chefe ali, e estaria então desenvolvendo aquela cirurgia com todo cuidado, todo carinho, para que o seu cliente, seu paciente sobreviva lá na ponta, tá? E terceiro, por mais humilde que seja o seu trabalho, tá? Por mais que você ande sujo no seu trabalho, por mais que você às vezes não sinta
honrado no seu trabalho sim é digno. Você está levando sustento para sua família, sustento para sua casa, tá? Honre seu trabalho, tá? Faça o seu melhor, tá bom? Tá? São essas três lições que nós tivemos aí, que mais nos marcaram nesses, agora não lembro se são 5 ou 6 anos, que nós tivemos oportunidade de conhecer o professor Olavo, tá? Nenhum momento aqui falamos de política, tá? Nós falamos de construir um Brasil melhor, cada vez mais competitivo, cada vez mais produtivo, tá? Pro Rayonag Industrial, seja bem-vindo, colega. Esse é o nosso projeto. Bom dia para você, empreendedor, trabalhador, consultor, empregado, desempregado, mas quer estar preparado para as mudanças do mercado. Estamos hoje, então, resumindo, então, as três lições, então, que tivemos com o professor Olavo, então. Tá bom? Tá? Bom dia produtivo a todos, tá? Hoje, se Deus quiser, nosso primeiro aplicativo fica pronto, então, tá? De um dos nossos projetos, então, tá? E pretendemos compartilhar com os colegas com muito entusiasmo, tá bom? Deus abençoe e até amanhã.